quer ir para Minas. Minas não há mais. José, e agora? Quer ir para Minas. Minas não há mais. José, e agora? Quer ir para Minas. Minas não há mais. José, e agora? Quer ir para Minas. Minas não há mais. José, e agora? E agora? E agora? Thank you.
We'll be right back.
Set it off on the left, y'all. Set it off on the right.